tem uma pessoa que entrou nesse vídeo agora, que o Senhor manda eu te dizer que você vai mudar da casa que você está hoje. Tem um tempo de mudança geográfica chegando. E o Senhor te parou neste vídeo, me escute, por favor, com muita atenção e fé. O Senhor te parou nesta revelação, não foi por coincidência. Não foi por um acaso. Na verdade, é um propósito de Deus falar contigo, porque o tempo chegou. Você vai sair dessa casa. Você vai sair desse bairro. E eu me atrevo a dizer que você vai sair desse estado. Eu vi um novo tempo de Deus. E o Senhor fala comigo, dizendo, profeta, a minha filha, o meu filho, já sabe que é com ele, porque já tem um tempo que eu, o próprio Deus, estou incomodando, teu coração está incomodado de ficar neste lugar que você está hoje, de continuar do jeito que está hoje. E este incômodo, esta inquietação, me revela o grande Deus, já é progênita, oriunda do céu, para tirar você da zona de conforto. Me escute em nome de Jesus. Você vai me seguir aqui porque eu vou ver o teu testemunho. Eu vou ver o teu story nessa casa nova. Glória, estou arrepiado. Você vai deixar o teu nome para oração aqui agora. Você vai deixar o teu nome para oração e se sentir no coração, você dá um coraçãozinho aqui para fortalecer o nosso conteúdo. Porque Deus vai te levar para um lugar novo. Você vai viver a promessa do Deus vivo em um lugar novo. Pois chegou o tempo da exaltação. E esta exaltação, me revela Deus, me escuta, ela não será no lugar que você está hoje. E você talvez diga, profeta, mas por que Deus pode? Claro que Deus pode te honrar ainda. Mas o lugar que você está hoje é uma terra de escassez. Deus tem te prosperado, Deus tem te abençoado aí, mas é um lugar que o povo te conhece pelo passado. E o lugar que Deus vai te levar, o povo vai te conhecer pelo teu presente, pelo momento que você está vivendo. E tudo vai ser para a glória do nome do Senhor. O Senhor manda eu lhe dizer que já está preparado um novo tempo, um novo território. Novas pessoas que vão te acolher. E você vai lembrar que no dia 13 de agosto de 2024, Deus falará com autoridade através da boca do profeta contigo. Glória a Deus. Pai, em nome de Jesus, eu estou orando agora, determinando a bênção, o milagre, e decretando que todo espírito contrário para brecar, aprisionar, caia por terra em nome de Jesus. Receba o teu milagre. Amém.